Essas imagens incríveis mostram o momento em que um guepardo se aproxima de um rio para matar a sua sede, mas logo ele percebe a presença do crocodilo. O guepardo rosna tentando intimidar o oponente, mas o crocodilo só espera o felino encostar na água para atacá-lo. O réptil pula da água e morde o pescoço do guepardo, levando ele imediatamente para o fundo do rio, onde o felino será devorado. Este guepardo sabia onde estava o perigo e mesmo assim quis arriscar, achando que seria páreo para um crocodilo tão grande e forte.